Olá, amigos do Otakus! A Kadokawa perguntou aos milhares de japoneses que utilizam o seu serviço de streaming quais eram os animes que eles mais queriam ver nesta temporada de inverno de 2018, ou seja, animes que começam em janeiro. Já de seguida, vou falar com vocês sobre os 10 animes que os japoneses mais querem ver. Em décimo lugar temos a adaptação para série anime do manga Love is Like After the Rain. A estreia está agendada para o dia 11 de janeiro de 2018 e, por streaming, os seus direitos foram adquiridos pela Amazon, por isso temos aqui um jogador bem forte a apostar nesta série anime. A animação foi entregue ao estúdio de animação Wit Studio, que vocês conhecem por ter animado Attack on Titan, se bem que aqui pelo trailer vocês provavelmente muita dificuldade iriam ter em adivinhar o estúdio de animação. Quanto à história, nós seguimos uma jovem de 17 anos que tem problemas, dificuldade em expressar os seus sentimentos e que está secretamente apaixonada pelo gerente de 45 anos do restaurante onde ela trabalha. Em nono lugar ficou a adaptação para série anime do manga Takagi-san de Master of Teasing. Isto é uma história cómica. Nós temos um protagonista que no ensino médio é constantemente provocado e humilhado pela sua colega de carteira, até que um dia ele jura vingar-se. Claro está, vocês podem esperar, vai ser um anime com muita, mas mesmo muita comédia, daquele género mais nonsense. Em oitavo lugar ficou um anime da franquia Fate. É já quase tradição, nós todos os anos temos de ter um anime de Fate. E neste caso, a 27 de janeiro de 2018, vamos ter a estreia da adaptação para a série anime do jogo Fate Extra. A série anime chama-se Fate Extra Lasting Core e tem um staff de luxo. A animação foi entregue ao estúdio Shaft, que já provou que consegue fazer animações 5 estrelas. A direção é do diretor de Madoka Mágica, ou seja, está em muito boas mãos. E a supervisionar toda a produção deste anime, nós temos o criador do Fate Stay Night original, ou seja, temos aqui todos os ingredientes para Fate Extra Lasting Core ser excelente e ser não só um dos melhores animes da temporada de inverno de 2018, como ser um dos melhores animes do ano de 2018. Em segundo lugar temos a segunda temporada de Overlord. A boa notícia é que o staff é o mesmo, ou seja, temos animação pelo estúdio Madhouse. Para quem não conhece Overlord, a história desenrola-se à volta de Yggdrasil, uma espécie de jogo online que um dia é tranquilamente encerrado. No entanto, o nosso protagonista opta por não fazer logout. Entretanto, os NPCs começam a ganhar vida, ele transforma-se numa imagem de uma espécie de um bruxo, um esqueleto poderoso, e ele, sem objetivos de vida e sem família, tem agora como interesse tornar-se o rei e senhor daquela nova realidade. Em sexto lugar ficou a adaptação para a série anime do manga Ramen Daisuki, que vai estrear nesta vez dia 4 de abril de 2018, com animação pelo estúdio Gokumi. A história é bem simples, é uma história de culinária. Nós vamos seguir uma jovem aparentemente normal, mas que secretamente ela adora incondicionalmente ramen. Em quinto lugar temos outra segunda temporada. Eu estou a falar da segunda temporada de Dagashi Kashi, que vai estrear a 11 de janeiro de 2018. Esta segunda temporada de Dagashi Kashi, que vai sofrer algumas alterações, vocês até podem constatar aqui no trailer. O estúdio de animação é um estúdio diferente. O estúdio de animação é agora a Tezuka Productions. O estúdio Feel afastou-se um pouco de Dagashi Kashi. Eles alegam que vão ter um papel mais de supervisão, mas já deu para ver aqui pelo trailer que algumas coisas vão mudar. O que mudou também foi o diretor, por isso vamos lá ver que consistência é que esta segunda temporada de Dagashi Kashi vai ter. Para quem não conhece, Dagashi Kashi desenrola-se à volta do Kokonotsu, cujo pai tem uma loja de doces rural e que o pai quer que ele siga o negócio da família. No entanto, o Kokonotsu, o que ele quer ser na realidade, é mangaka. Um dia, aquela loja de doces rural, surge uma bela menina de uma famosa empresa de doces. O que é que ela quer? Ela quer que o pai do Kokonotsu vá trabalhar para aquela empresa. O pai do Kokonotsu concorda, mas apenas com um desejo,
Ele só vai para a empresa dela se ela conseguir convencer o Coconuts a seguir os negócios da família. Em quarto lugar ficou a quarta temporada de Yamushi Pedal, que se vai chamar Yamushi Pedal Glory Line e que vai estrear nas TVs a 9 de janeiro de 2018. Para quem não conhece Yamushi Pedal, ela segue um otaku que gostava tanto de figuras e anime todos os dias percorria vários quilómetros de bicicleta até Akihabara. Claro está que quando ele entrou na escola, no ensino médio, rapidamente entrou no mundo competitivo do ciclismo. Chegamos finalmente ao top 3. Em terceiro lugar temos a segunda temporada de Saikikusō no Psainan, que vai estrear nas TVs a 16 de janeiro de 2018. O staff é o mesmo e, para quem não conhece, nós seguimos um protagonista que tem vários poderes especiais, mas que infelizmente lhe causam vários transtornos no seu dia a dia. Com 26 episódios previstos, em segundo lugar ficou Cardcaptor Sakura Clear Card Hand. Claramente os japoneses ainda se lembram bem de Cardcaptor Sakura da Clamp. Esta é uma série anime que vai estrear dia 7 de janeiro e é baseada no manga que foi lançado em junho de 2016. Quanto à história deste Cardcaptor Sakura Clear Card Hand, nós seguimos a Sakura no seu primeiro ano do ensino secundário, onde ela tem um estranho sonho e acontece um certo acontecimento. E chegamos finalmente ao primeiro lugar. Qual é o anime que vocês acham que é o mais antecipado pelos japoneses para o inverno de 2018? Será que vocês conseguem adivinhar? Bem, temos nesta lista tantas sequelas que, em primeiro lugar, só poderíamos ter mais uma sequela. E o anime que os japoneses mais querem ver no inverno de 2018 é a sequela de Nanatsu no Taizai, ou em inglês, de Seven Deadly Sins. Realmente, este início de 2018 parece ser o ano das sequelas. A série anime vai estrear a 6 de janeiro. Amigos otakus, deixem nos comentários o que é que vocês acharam deste top 10 dos japoneses. Concordam com eles? Quais são os animes que vocês mais querem ver em janeiro de 2018? Deixem embaixo nos comentários. Não se esqueçam também de nos ajudar a dar aquele like espetacular que nos ajuda muito. E também, se ainda não o fizeram, de subscrever este nosso canal do YouTube, onde nós falamos com vocês sobre anime, manga e videojogos. Um forte abraço e até à próxima!